Campeonato Nacional 1983. Jogo da terceira sessão entre Zé Pereira de Brancas e Dr. Vaz Vieira de Pretas. Estamos a procurar jogar um pouco mais lento para que possais acompanhar os lances e ao mesmo tempo pensar um pouco. 9-3. Tem que tomar aqui, porque ali perde um peão. Oito, doze. No comentário ao jogo, creio que o Dr. Vaz Vieira achou que este lance era fraco. Aqui o José Pereira prepara-se para tentar o empate com este lance, como ali, depois dá este e vai ali. Mas as negras cortaram, evitando essa possibilidade. E aqui, o Dr. Vaz Vieira resolveu fazer dama. Thank you.
fazendo a segunda dama, que é uma vantagem para obter a vitória. José Pereira joga a 13-18, porque se vais ver, come as duas, ele depois come aqui e o empate seria certo. José Pereira vai entregar um peão e depois faz um lance que pensava que poderia empatar o jogo. Joga aqui para tentar comer, tomar ou trocar o peão, e o jogo estava empatado. E é então que o Dr. Vaz Vieira tirou um coelhinho da cartola e ganham o jogo. Jogam as pretas e ganham. Deixámos um espaço de tempo para uma reflexão de quem vê estas coisas das damas e vamos então desferir o golpe. Jogam as pretas e ganham. Vaz Vieira jogou, aproveitando a lei da qualidade, porque quem não sabe estas coisas das damas deve-se tomar sempre a parte. Melhor qualidade. A dama tem mais qualidade que a negra. Então as brancas tomaram ali. Agora as negras têm um tempo, porque as brancas são obrigadas a tomar ali. Jogam aqui. A branca toma ali. Depois e ganham as pretas.